dia, galera! Acabamos de chegar no sítio Sete Quedas e hoje nós vamos ficar aqui. Vamos dormir aqui hoje, né, mãe? É, vai ser nosso primeiro camping selvagem, porque aqui não é uma área de camping, né? É, vai ser meio área de camping, porque é só a gente e a natureza. Ninguém dorme aqui, ninguém acampa, não é camping. É apenas acesso para as cachoeiras, que a gente vai mostrar depois. Isso aí. Né? São quantas cachoeiras? Sete. Bom, são sete quedas. Mas se são sete cachoeiras grandes, é que as principais são Coati, né? Uhum. Caçarol. Depois a gente vai ver certinho e os nomes e mostra pra vocês. Depois a gente vai fazer um tour da barraca, um tour do carro, porque a gente conseguiu finalizar a primeira etapa, do mini motorhome, da transformação, né? E daí a gente vai mostrar também aqui a área do sítio, enfim. Fique aí, acompanhe, que o final de semana, esse sábado, domingo aqui, vai ser em meio à natureza de novo. Boa. Tá bom? Até mais. Isso aí, estamos entrando aqui agora então no sítio Sete Quedas. Logo de entrada ali já tem a piscina, restaurante, banheiro. Né, mano? Isso, ali é recepção, estacionamento. Isso aí. Só chegar ali e falar com o Marcelo. Cara, super gente boa, já indica pra vocês o caminho e tudo, como é que funciona. Aí tem uma trilha pra direita, que tem uma cachoeira. Ali, ó. Tem até a plaquinha ali, ó. É, trilha dos Coatis. E pra lá, depois da piscina ali, tem outra trilha pras outras cachoeiras lá. Boa. É isso aí, vamos mostrando aí pra vocês. Então, pessoal, essa aqui é mais uma dica de final de semana. Quem quiser passar o dia, ó, tem piscina, tem cachoeira, tem trilha pra lá e trilha pra cá, que vai pra cachoeira dos Coatis. Depois da trilha, vim nessa piscininha aqui. Isso. Descansar um pouquinho com essa vista. Show. Essa vista maravilhosa e tudo isso aqui em Brotas. Pertinho aí pro pessoal de Limeira. Nós somos de Limeira, né, amor? Parar de falar né. Então, você tem um domingão aí folgado, vem, passa o dia. Em meia natureza, faz uma trilha, um exercício. A gente vai mostrar a trilha já já pra vocês. Mas a gente já veio aqui e é bem tranquila a trilha, você lembra? Sim, é tranquila. A do Coatis é bem pequena, é uma trilha bem curta. A de lá já é um pouquinho mais longa, mas é bem tranquila. Vamos lá mostrar o banheirinho ali, naquela casinha. Uma ducha, tanquezinho, vamos lá ver o banheiro. Feminino e masculino estão todos iguais, né? Tem dois femininos, dois masculinos. Aí bem amplo, limpinho. Thank you.
pingando. A trilha é pequena, né? Diz a placa 350 metros. Isso, mas ela é muito íngreme, tem muita subida, muita descida, muito degrau. Mas dá pra ver de boa, ela é bem demarcada. Não tem muitas pedras escorregadias nem nada. Dá até pra vir chinelo, beleza? Porque daí já entra ali, as pedrinhas são bem assim, ó, pontudinhas, machuca o pé. Então é bom vir uma sapatilhazinha, um papete, chinelo, né? Pra não machucar o pé. É, pra entrar na água. Então nós chegamos, tomamos café rapidinho, fizemos umas fotos aqui, da hora. E viemos aqui ver como é que é essa primeira cachoeira aqui do Coatis. Aí eles estavam fazendo um rapel, a gente aproveitou, pegou umas imagens, show, né? Legal. Além de você passar o dia aqui, você pode fazer um rapel. Aí é só falar com o pessoal aqui do sítio Sete Quedas. É isso aí. Beleza? Agora vamos subir. Tem uma piscininha da hora lá em cima, talvez dê uma refrescada e depois fazer o almoço. Pra fazer almoço, depois a gente volta, né, mano? Voltar pra dar um tibum na cachoeira. É isso aí. Até já. Valeu. Galera, acabamos de montar a cozinha aqui. E a Thaís, ó, ela já aprendeu a montar. Dá uma olhada. Jeito certo, jeito Thaís de montar. Eu montei aquele certo e esse errado. Tá bom, né, mano? É. Bom, aqui nós vamos fazer então o nosso macarrãozinho. Esse aqui é uma gambiarra que a gente fez pra quebrar o vento um pouco. Isso aí. Vamos lá, vamos comer. Tá chovendo. More.